Vamos com a Camila Rodrigues, um enxame de abelha invadiu ali a porta de uma casa. Camila, conta pra gente aí. Pois é, Lores, a gente está aqui, inclusive, mantendo uma distância segura ali do enxame, no Jardim Guanabara 2. Estou aqui com a Ellen Camila, que é a moradora aqui. E, inclusive, enquanto ela está falando, Lores, eu vou pedir para o Braddock mostrar para a gente, ao vivo, para vocês verem ali ó, onde está esse enxame. Ele está no muro, né? Esse muro que fica bem rente à parede dessa casa, que é um sobrado, e ó, bem debaixo de duas janelas, onde são os quartos desse vizinho da Ellen. Foi a Ellen que percebeu, então, esse enxame logo hoje de manhã, quando você saiu, né, Ellen? Boa tarde para você. Boa tarde. Logo hoje pela manhã, quando eu estava saindo, né? E estava entrando também para dentro da minha área, onde eu tenho duas cachorras. E tive que manter elas presas dentro de casa, porque senão iam picar elas também. E a sua filha, inclusive, foi picada, né? Inclusive, foi picada também. E como é que ela tá? Tá bem? Na hora foi um susto? Ela é uma criança, né? Isso, ela é uma criança, mas graças a Deus agora tá bem, né? Foi só aquela dorzinha no momento ali da picada, deu uma inchada, né? Mas agora tá bem. E aí você inclusive passou hoje a manhã toda solicitando a remoção, né? Como é que foi também essa tentativa de retirar esse enxame daqui? Sim, eu liguei para o bombeiro, eles falaram que era para ligar para as zoonoses, né? Liguei nas zoonoses mais de 5 vezes, então eles sempre falando que hoje era feriado, né? Que ia falar com o supervisor e liguei várias vezes para ver o que tinha resolvido e nada foi resolvido. Aqui, o que está causando para vocês? Essa questão dos seus animais também, né? Um risco. Inclusive, né, Loares, para quem tem alergia de levar uma picada, né, Eli? Essa é a sua preocupação? Com certeza, né? Minhas cachorras e os vizinhos também, né? Aqui, essa rua tem bastante idoso e se torna muito perigoso quanto a isso. Os animais também, né? Os animais, inclusive, que estavam aqui hoje, você se deparou com uma situação até inusitada de um cachorro que ficou paralisado aqui, né? Talvez tentando não fazer com que elas o picassem, né? Sim, até tentei salvar o cachorro, né? Tirar ele de perto das abelhas, mas não consegui porque começaram a entrar dentro do meu carro. Então, não consegui tirar ele. Muito obrigada pela sua participação, pelas suas informações. Oloares, a filha da Ellen foi picada no dedo, né, no dedinho, mas já, como ela disse, já está bem. A gente não teve outros relatos aqui na região, aqui, pelo menos aqui na Rua 8, né, sobre essa questão das abelhas. Aí, Oloares, a gente procurou, então, o Corpo de Bombeiros e também a Prefeitura de Goiânia. O Corpo de Bombeiros disse o seguinte, que só faz a remoção de enxame de abelhas em casos muito específicos e esporádicos. Quando há risco iminente, por exemplo, numa creche, né, onde há aglomeração de pessoas, de crianças, idosos ou pessoas com deficiência. E que esse serviço é comumente feito pela Prefeitura de Goiânia, por meio das zoonoses, por agendamento. Mas a Ellen estava explicando que ela ligou hoje várias vezes e o pessoal informou ela que hoje é feriado do Dia do Servidor, né, que foi transferido da semana passada para hoje. Então, os servidores estavam trabalhando em regime de escala. Então, eles não tinham, né, pelo menos foi o que foi passado para a Ellen, equipe para mandar. Mas nós pedimos, então, à Prefeitura de Goiânia, à zoonose, né, para ter um olhar especial aqui, né, com relação a esse local. E eles disseram, Loares, que vão mandar uma equipe hoje à tarde para fazer a remoção desse enxame de abelhas. Lembrando, né, gente, que eles não matam o enxame de abelhas. Eles pegam a abelha rainha e levam para um local longe da população. Loares, eu volto com você. É, então, aí, de repente, tem vários apicultores, né, que às vezes tem uma estrutura, né, para buscar e levar para os apiários, né? Então, de repente, tiver algum apicultor aí, qual bairro que é, Camila? Jardim Guanabara 2, Oloares. Ó, tem muitos apicultores na região do Guanabara, região aí próxima à saída para Anápolis. Se tiver algum apicultor aí, porque o apicultor tem todo o instrumento, roupas e tudo mais. Essa aí é a abelha chamada de Europa, né? Essa aí é uma das que provoca o maior número de acidentes aqui no Brasil, né? Que é a abelha europeia. Viu, Yuri? Só para você entender a questão da abelha, as abelhas nativas, as abelhas brasileiras não têm ferrão. É a jataí, manda-saia, aquela coisa toda, não tem ferrão. Agora, essa abelha aí é uma abelha que trouxeram, uma abelha africana que tem ferrão lá da África, né? E já tinha uma abelha europeia aqui no Brasil,
né, que não, também não tinha ferrão. Aí essa abelha africana cruzou com essa abelha europeia e virou essa abelha chamada, a gente chama de abelha Europa ou abelha africana, essa toda rajada aí de preto e amarelo, essa coisa toda. É uma, e a maior produtora de mel que a gente tem hoje no Brasil, né? Então, dependendo da pessoa que for picada, se for uma pessoa alérgica, pode provocar até a morte. Então, a gente espera, Camila, que o centro de zoonose vá aí fazer a retirada, porque eles não matam, como a Camila falou, não é jogar veneno não, pelo amor de Deus, viu? 90% da produção de alimentos do mundo depende das abelhas. As abelhas são super parceiras da sociedade, né? E a gente precisa retirar aí a colmeia com a abelha rainha, o zangão, aquela coisa, levar para um apiário, né, para que elas possam aí continuar a vida delas. Obrigado, Camila. Vamos torcer aí para que a gente possa retirar essa abelha.